Eu vejo Deus como meu melhor amigo, tanto que eu não faço nada que, que me deixe com o pé atrás. Eu não deixo de orar, sabe? Ontem eu eu cheguei em São Paulo de avião. Eu tenho um pouco de trauma de avião porque eu quase sofri um acidente aéreo de Minas Uau. pra Natal. Foi que coisa surreal mesmo, meu, todo Mas, mundo. Tá como que é quase sofrer um acidente aéreo? É, gente, muito ruim. Porque no avião não tem saída. Você vê o treco caindo, você fala o okay, quê? Vamos morrer. Ah, mas o avião tava caindo. O que aconteceu? A gente tava indo decolar, vou dar uma pausa só pra entender, pro povo entender o que, que é o trauma, né? A gente tava decolando e tudo. O dia é lindo. O dia é lindo, vai solta sol, até porque quem vai pra praia é com chuva, né? Sol, meu filho, escaldante lá, a gente suava dentro do aeroporto. E aí, ok. Aí, estamos na pista, de decolagem, é tudo. Céu azulzinho, sol aqui, ó, estralante. A gente decolou, entramos dentro de uma nuvem preta. Falei, ué, é pra eu morrer? Do nada. É pra eu morrer? Do nada. Do nada. E aí, é, eu tava na fileira, né? Aquelas, eu tava na, pela azul, que são dois assentos. E dois. Tava eu na janela, minha irmã no corredor, meu pai no corredor e minha mãe na outra janela. Assim, na enfileirado, sabe? Uhum. Então, eu olhava pro lado e eu via todos três. E aí, quando a gente decolou, a gente fez assim. Zum". Eu fui arrem eu bati a cabeça, fui arremessar, bati no teto eu bati no teto, porque eu não deixo o cinto fechadão, sabe? Eu deixei ele mais profundo. Fica lição aí agora. É, galera, um sem cinto de segurança. Eu vim ontem de Minas, uma hora de voo com o cinto aqui, ó. Tava meio respirando, mas eu vim com ele fiveladinho. Aí minha irmã começou a ter crise de pânico. Eu olhava pro meu pai, meu pai fazia assim, tipo, negação, e minha mãe chorava. Falei, eu preciso ficar forte, porque tá todo mundo morrendo. Ah, foi um pânico geral, mesmo, assim. O avião ah. inteiro gritava e, e criancinha, Jesus me ajuda. Teve uma moça na minha frente que começou a ter um ataque. Eu jurei que ela ia morrer. Ela começou a ter insuficiência respiratória. Coisa cardíaca mesmo. E ela prendeu um moço que tava atrás de mim. Ele agarrou. Ó. Amor, toma um remédio. É, o moço que tava atrás de mim, ele agarrou a poltrona e me abraçou. Eu fiquei assim, ó. Eu falei, moço, tá tudo bem, calma. <laughs> Só que não tava tudo bem. Só que, o que acontece? Eu sou o tipo de tipo, pessoa, eu sou muito calma. Tanto que às vezes isso deixa as pessoas irritadas quando elas estão comigo, tipo assim, que alguém tá passando muito mal. E eu tô lá assim, não, gente, calma, Que que é isso? Até quando o o eu conversa calma a Calma o quê? Você tá louco? O povo não sei o que tá morrendo. aí, vai morrer todo mundo junto? Vamos pelo menos acalmar, né? <laughs> e aí, o é, eu, que que eu fiz? Eu falei, eu vou ficar calma. O avião inteiro gritava. E eu olhava assim, eu penduradinha. Falei, meu Deus. O que, que o piloto fala no rádio lá só hora Ele, fala ele não coisa? falou, ele demorou 15 minutos pra falar com a gente. Ele não falou nem na hora. E aí, o é, que que eu fiz? Eu puxei o pai nosso, né? Que pai nosso é oração universal. Puxei o pai nosso do avião inteiro rezar. Re, o avião inteiro, sabe o que é o voo inteiro? Quando eu tive Caraca. certeza que eu ia morrer, foi quando eu olhei para trás e eu vi a aeromoça sentada. E assim, ó. E ela orando também. Aí eu falei, velho, não. <laughs> ela tá preparada pra qualquer tipo de turbulência, porque que ela sentou, hein? Por que ela frivelou e por que ela tá encolhida? Eu falei, a gente vai morrer e eu fechei eu lembro de ter fechado o olho e depois da, da, da oração universal né o pai nosso eu comecei a orar comigo porque lá em casa todos são católicos e eu era evangélica eu era da igreja protestante e aí eu comecei a orar e orava, e orava olhando para eu tava sabe o assento que dá direto na asa sim uh -huh. eu gosto dele eu tava nele eu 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 sentia que toda vez que eu olhava o avião estabilizava eu não sei se era coisa da minha cabeça. Até hoje eu nunca entendi, mas eu sei que eu olhava o avião ficava quieto. E eu comecei a orar e olhava para a janela. E eu orava assim. Com o olho desse tamanho. Olhando prazo do avião. E eu sou apaixonada com o Salmo 116. E no final do, do versículo 8 do Salmo 116, é numa das últimas frases, ele fala que ele livra os nossos olhos das lágrimas e os nossos pés da queda. Uou. E ele foi o... Eu repeti o dia? Misericórdia. Ele foi o único que vinha na minha cabeça aquela hora. E eu orava ele em português e em inglês. Porque eu, eu ouço ele em inglês. Cara. Numa música que eu sou apaixonada. E faz total sentido, né? O livro era Exatamente. Eu falei, não, eu vou morrer. Eu vou morrer, morrer. Pô, você acha que Deus ia trazer esse versículo na minha cabeça à toa? Pra morrer. Pra morrer esperança. de graça. E eu lembro de ter fechado o olho, assim, esperado. O avião explodir. Aí eu senti meu corpo todinho pra trás, assim. Que era o avião levantando o voo de novo. Só que tipo assim, foi surreal, porque um avião não levanta voo no ar já. Ele precisa do chão, né, para dar impulso. E ele fez assim, de novo. Tá, e ele, o que, que o piloto falou? Ele demorou 15 minutos para falar com a gente. E na hora que ele falou, é... ele tremeu na voz. Passamos somente por uma turbulência, uma nuvem preta. Eu falei, acho tá que eu não certo. vi. Tá, tudo certo. Eu não certo. vi, tá tudo bem, tá tudo bem? Meu querido, eu fui assim, ó. Até lá, na hora que eu pousei, eu falei, graças a Deus. Não, volta vai. Todo mundo volto começou de... a bater palma. Os menininhos, ai, mamãe, graças a Deus, né? As criancinhas, assim. Ué, é muito louco quando, como um momento desse, une as pessoas no seu é, de É, eu falei, né? ah... E, Se e tinha alguém que não acreditava ali, uh -huh, não tinha uma Coincidentemente, né? metade do avião tava no mesmo hotel que eu. A gente chegou a fazer uma amizade, todo mundo. E voltamos todos juntos no mesmo voo. Caraca, imagina qual que é a sensação. Não, a gente quase morreu junto. Agora a gente é amigo. Exatamente, a gente, indo, a gente pegou um ônibus, né, do hotel até o aeroporto de Natal porque era uma hora, eu acho. A gente foi rindo e todo mundo rezando do, do, do ônibus até chegar de não Muitas pessoas foram convertidas ali naquele Foram. Dia, né? Jesus fez o, o poder dele ali, ó, não